Fala, moçada, beleza? Boa noite pra você. Boa noite pra você que tá aí junto comigo aí, já tá chegando. E hoje mais uma aulona, né? Boa noite a todos, Brasil inteiro aí. Nós temos gente, inclusive, fora do Brasil que está nos acompanhando, está junto com a gente aqui, ó. Que maravilha, né? Então tá, sejam todos muito bem-vindos a essa aula, a essa live. Já prepara seu espacinho pra gente ficar um tempo juntos aqui. Hoje a gente vai falar assuntos também pertinentes a violão, vamos falar sobre pestanas e tudo mais, né? E vamos aprendendo cada vez mais, né? Você é meu amigo e confia no que eu falo aqui. E eu sou muito agradecido e me sinto privilegiado por ter a companhia de cada um de vocês aí, ó. Que maravilha, né? Estamos aqui já, né? Me diga uma coisa, onde é que... Fala de onde que você é aí, conta pra nós aí a sua cidade. Pessoal, boa noite, professor, boa noite. Boa noite, Valdeli de Araújo, Aparecida Busato, Eutália Quintana, Werley Cruz, a Sandra Regine, o Valdecir Pater, Erechim, Rio Grande do Sul. Que maravilha, né? Maria de Fátima Ferreira. Era o meu sonho tocar violão, mas nunca tive a oportunidade. As pessoas têm hoje nem sempre valorizam. É exatamente, né? Que maravilha. Fala da cidade que você está falando aí, de onde que você está. Tá bom? Eu vou ficar aqui. Já deixa seu like também. E já comenta aí também se você gosta mais de música sertaneja, música popular ou música gospel, né? Conta pra nós aí como é que tá, que tipo de música que você gosta, que tipo de música você prefere aprender no violão, tá bom? Aí eu vou ficar aqui cuidando aqui, ó, e vou falar vários nomes aqui, Paranavaí, Paraná, a Isabel Pereira de Souza, que maravilha, né? Só gente boa, Cido Chaves de São Paulo, vamos ver como é que tá aqui, ó. Que maravilha, hoje sexta-feira, hoje é dia de descanso, né? Amanhã é sábado, tranquilo, já chegando o final de semana, né? Então dá para tocar violão. Hoje, normalmente as pessoas na sexta-feira fazem uma carninha, um churrasquinho, e aí se alonga um pouco mais, né? Então tá, que joia. Francisco Edelci Teles, aí Edelci, fico em Salvador e Lauro de Freitas, Bahia. Abraço, Edelci. A Edelci já é nossa aluna, ela não perde aula, por isso que ela tá tocando bem já, né? Que maravilha, né? Eu tenho um vídeo aqui, inclusive, de vários alunos. Vários vídeos de vários alunos aqui. E eu esqueci de passar para o Eduardo aqui alguns vídeos para ele passar para vocês colocarem aí, para vocês verem o quanto os nossos alunos já estão se desenvolvendo e tocando cada vez mais. Maravilha, né? Depois eu vou pedir para o Eduardo, ele pode pegar o meu celular aqui, se ele puder, né? Pode ser mais tarde, depois, durante a live aqui, para vocês verem, né, pessoal? Que joia! Então tá. Fala de onde é que você está falando aí e fala se está frio por aí também, porque hoje está mais frio do que no início da semana, hein? Para cá. Santana Parnaíba, o Davi Bolorini. Davi Bolorini, de Santana Parnaíba. Que maravilha, hein? A Maria Luciene, gosto de gospel. Parabéns, Maria. Arlei Araújo, desculpe, Brasília. Eduardo gosta de MPB. Maravilha. Muito bom gosto, Eduardo. Parabéns também. Maravilha, hein? Então tá, pessoal. Que joia, né? Olha só. É muita gente comentando, é muita gente falando. Então tá, que joia, né? E a gente vai seguindo aqui. Estão gostando das lives? Olha, eu não, na verdade não fazia muita live, sabe? Até por uma questão de tempo, organização e tal. Envolve uma estrutura, envolve bastante gente para trabalhar, porque... Eu tenho que ficar atrás da câmera aqui para passar o conteúdo. Tem outros aí que ficam de técnico de áudio, técnico de vídeo e coordenação e tudo mais. Mas estamos aí, né? Compartilhando conhecimento com o Brasil inteiro. E não só no Brasil, nós temos, nossa, muitos amigos de fora do Brasil, da África, da América do Norte, da Europa, né? Muita gente de Portugal. Que maravilha, né? Hoje a gente vai falar sobre... pestana. Já estão com o violãozinho afinado aí? Não esquece, pessoal. Viu como é bom a gente ficar um tempo junto assim, passar uma semana juntos? Porque você vai perceber que é sempre o mesmo perfil, né? Violão afinado para começar a brincadeira, né? Você não vai tocar com o violão desafinado. Não cometa esse erro.
às vezes na ansiedade de querer tocar, acaba relaxando, né? E tocando assim, de qualquer maneira. Já é difícil tocar violão, assim, no sentido de tocar com virtuoso, né? Tocar bem tocadinho, né? Exige. Aí se você toca com violão desafinado, aí que não vai ficar legal. Então capricha aí, ó. Afina seu violãozinho pra gente tocar o barco, tá bom? Vamos falar sobre pestanas, pessoal. Você sabe o que é pestana? Pestana, existe vários contextos para você aplicar a palavra pestana, né? Inclusive até para dormir, né? Tirar uma pestana, né? E também pestana também é a sobrancelha, né? Os cílios e tudo mais. Mas na música, no violão, o que é pestana? Se o Eduardo conseguir mostrar aqui, ó, é essa pecinha aqui, ó, branca, que separa, ó, aqui, ó, pessoal, essa pecinha branca que separa as cordas do braço do instrumento para a mão do instrumento. Então, essa pecinha branca é chamada de pestana. Se um dia você estragar, quebrar, ela corre, às vezes, o violão, quando é meio antigo e tal, ela corre o risco de começar a afundar aqui as valetinhas por onde passam as cordas. Aí ela começa a trastejar, já na primeira casa aqui, ela começa a trastejar, porque ela abaixa, né? Então, essa parte branca aqui, ó, é chamada de pestana, né? E é exatamente isso que a gente vai fazer com o dedo, pessoal. Então, o que é a pestana? Qual que é a função da pestana no violão com o dedo? É você substituir essa peça, só que mais para cá. Olha que simples o conceito, né? Talvez a câmera de cá filme de frente, isso, ó. Tá vendo aqui, ó? Você substitui essa peça aqui, ó. Então, você vai colocar o dedo aqui, ó, e vai substituir. Isso é pestana. A função dela é transportar, colocar acordes mais para cima aqui, com mais agudos, tocar alguns acordes que só é possível com pestana. Então, ela tem essa função. E muita gente reclama porque não tem habilidade de tocar com a pestana, com fazer sair o som limpo, né? E é bastante prática, né? E é muito mais prática do que força, né? Muito mais prática do que força. Então, assim, ó, fizeram o tema de casa ontem? Lembra do celular? Falei para vocês segurar o celular assim com os dedos. Ajuda bastante, lembra? É dessa forma, deixa eu pegar a parte preta ali, ó. Dessa forma aqui, ó. Uma pinça aqui, ó, né? Segurar o celular assim, você vai ajudar bastante para você moldar a sua mão aqui, ó. Tá bom? Então, assim, ó, é um dos primeiros exercícios, né? É você fazer isso aí, né? Existem várias maneiras de você desenvolver a pestana, né? Uma delas é praticando. E é muito mais, pessoal, muito mais técnica. Eu diria assim, ó, 70%, 80% técnica, jeito de tocar, e 20%, 30% força. Força faz parte. É como se fosse segurar o instrumento só com esses dois dedos aqui, ó, né? Ó, entendeu? Ó, pegar só com essa alicate aqui, ó. Ó, e você segurar o instrumento. Então você tem que ter um pouquinho de força, ó. Tá vendo? Claro, um pouquinho de força. Mas assim, ó, começa por onde? Começa com o polegar, pessoal. O polegar atrás, se o Eduardo mostrar aquela câmera ali, ó, eu vou mostrar o dedo atrás, aquela ali. É aqui, ó. Vamos ver se pega? Aqui, ó. O dedo atrás aqui, pessoal, ó. Esse polegar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Da mão direita, da mão esquerda aqui, onde vai segurar a pestana. Ó, vou fazer uma pestana, vou fazer o lá aqui, ó. Ó lá, tá vendo a força que eu tô fazendo aqui, ó? Ó, então, exatamente no meio, onde eu tenho a junta do dedo aqui, ó, eu posiciono no braço do instrumento e faço a pestana, ó. Entendeu? Ó. Então, começa colocando o polegar certo. Não pra cima assim, não lá embaixo, nada disso aqui, ó. Mas aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó. Tá bom? Então, assim, ó. Ele vai ficar assim o dedo, né? Tá vendo lá a foto lá, ó? É mais ou menos daquele jeito lá, ó. Entendeu? Então, a primeira coisa, você já vai posicionar o dedo polegar de maneira correta atrás do braço do instrumento. E depois, o segundo é o indicador aqui, pessoal. Ele tem que fazer um arco, porque a tendência nossa, quando a gente vai pegar as coisas, é fazer assim, ó, né? Pegar com o arco para baixo, assim, ó. Côncavo, né? Assim, ó. Tem que ser convexo, pessoal. O dedo indicador aqui, ó, ele tem que fazer uma curva para cima, assim, ó, um arco para cima. Então é como se fosse fazer isso aqui, ó. Tá bom, ó. Então tem que ser assim, ó. Tá bom? Então é uma curva. Você vai subir a ponta do dedo
E vai colocar o meio do dedo aqui, ó. Vamos ver se pega. Tá muito branco lá, né? Pegar uma parte preta aqui, né? Ó, esse meio do dedo aí, ó. Pegar o meio do dedo aqui, ó, do indicador. Tá bom? Aqui, ó. Essa parte de baixo aqui, ó. Pega bem no meio do braço. A força vai ter que ser no meio do dedo aqui, ó. Não na ponta e não embaixo aqui no pé do dedo aqui, ó. Não. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Não pode. Então tem que ser para trás. Você vai ter que virar o dedo para trás assim, ó. Sabe? Claro, naturalmente assim, ó. Aí você vai encostar o dedo aqui nas cordas e você vai começar a praticar. Ó. Tá bom? A força do meu dedo aqui, ela tá no centro aqui, ó. Então, aplicar a força no centro, ó. Você tá com o seu violãozinho aí no colo? Já vai praticando, ó. Toca casa por casa. Não se preocupe com o acorde inteiro. Só com essa estrutura aqui. Só com o indicador e o polegar atrás aqui, ó. Tá? Pra você fazer a pinça. Pra você segurar o dedo aqui, ó. Tá bom? Força no meio do indicador aqui, ó. Mais ou menos no meio do indicador. Você vai perceber que aí as cordas vão soar todas, ó. Você pode fazer um dedilhado aqui, ó. Um arpejo, ó. Isso aqui exige bastante, ó. Né? Troca de casa. É interessante, pessoal, assim, ó. Se você tem mais de 40 anos, faça um alongamento, tá? Faz alongamento nas mãos, assim, ó. Puxa pra trás aqui, ó. Tá bom? Ó, faz isso aqui. Puxa pra baixo. Aqui, puxa aqui, ó. Tá bom? Se puder fazer nas duas mãos, é muito importante, porque você, além de aquecer, você dá uma alongada nos nervos aqui, fica mais tranquilo para tocar, tá bom? É, a posição do dedo indicador é muito importante também para fazer a pestana, pessoal. Então, nada de colocar a barriga do dedo assim, ó, bem virado de cara pro braço do instrumento. Não, tem que estar meio atravessadinho assim, ó. Quase que 45 graus aqui, ó. Então, ao invés de você tocar com a frente do dedo aqui, ó, você toca com a lateralzinha do dedo aqui, ó. Com essa parte aqui, ó. Mais aqui, ó. Entendeu? Nada de frente do dedo, a barriga, bem no meio aqui, ó. Não, isso aqui não. É esse lado aqui, ó. Meio de ladinho. Que daí você vai jogar a força pra cá, ó. Tá bom? É isso aqui, ó. E você pode fazer o seguinte, você pode tocar... Eu não aconselho, pessoal, assim, ó, eu vejo muitos professores, como eu conheço o instrumento e sei onde é que ele é mais pesado para se tocar, eu não vou aconselhar o cara a começar a tocar lá na primeira casa, ó. Exatamente, o primeiro acorde que exige, que tem pestana, é o Fá, que é exatamente na primeira casa. Mas como você está desenvolvendo, comece no meio do instrumento, da quinta casa aqui, ó. Você vai perceber que é mais macio, ó, mais fácil, mais leve para tocar. Tá bom? Aí depois você vai indo pra lá, porque quanto mais pra fora você vir, mais pesado é. Entendeu? Por isso que o Fá é um acorde que muita gente tem dificuldade, porque é lá na ponta, né? Então, quanto mais perto, quanto mais no centro aqui do braço, ó, mais fácil de se fazer. Então você pode tocar na primeira casa, na segunda, né? Existem músicas que você pode até tocar, brincar, né? Você pega, por exemplo, o acorde de Mi, ó. Você tá tocando em Mi, ó. Ó. Aí você pega na segunda casa, ó. E você vai tocar com a mão direita aqui, ó. Só a sexta corda e os três dedos de baixo, ó. Talvez você não consiga fazer isso, ó. Entendeu, ó? Só isso aqui, ó. Aí volta pro Mi, ó. Aí vem. Você pode ir pra quarta casa. Você tá fazendo uma harmonia. Volta, ó. Bem tranquilo. Não precisa, não se preocupe se não sai som, pessoal. Não se preocupe. O importante é você tá com o dedinho ali, ó. Meio atravessadinho, fazendo força no meio. Não faça muita força, porque a repetição vai trazer a perfeição, tá bom? Ó. Isso aqui já é um exercício, ó. Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti. E de tristeza vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro.
e da solidão que em minha porta bate. Só o Mi, né? Olha aí, ó, e vem, ó. E eu, para pá, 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 olha aí, ó, gostava tanto de você. Para pá, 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 só esse dedinho, indicador, gostava de você. É um baita de um exercício, né, ó. Ó, de novo, ó. Eu corro, fujo dessa sombra, em sonho vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o meu retrato. Não quero ver pra não lembrar, pensei até em me mudar. É o exercício. E não exista o pensamento em você. Aí descansa no Mi, ó. Aí faz novamente e volta, ó. E eu, para pá, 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 gostava tanto de você. Para pá, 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 gostava tanto de você. Para pá, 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 gostava tanto de você. Apestando, ó. Para pá, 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 gostava tanto de você. Você viu? É legal, né? Então comece a brincar. Aí toca um pouquinho, relaxa a mão assim, ó. Solta os dedos aqui, ó. Descansa sobre o braço aqui, ó. Solta os dedos, ó. Dá uma boa respirada. Entendeu? É um exercício físico, pessoal. É exercício físico, é academia. Entendeu, ó? Você vai perceber que depois você vai lá, começa a ficar mais fácil para tocar. E outra coisa que eu indico, por exemplo, dá uma olhadinha aqui, ó. Comece com duas cordas, ó. Você tá fazendo uma pestaninha bem pequenininha, só com duas cordas. É, primeira e segunda corda, só dois dedos, ó. Só isso aqui, ó. Venha pra segunda casa, terceira, volta. Você já começa a desenvolver força na estrutura da mão esquerda aqui, ó. Você tá na primeira casa, você pode fazer o Fá só com esses dois dedos. Esses aqui, você pode tocar a terceira corda aqui na segunda casa e a quarta corda aqui na terceira casa, ó. Daqui pra baixo é o acorde de Fá, ó. Entendeu, ó? Aqui é o Fá, Fá sustenido, Sol. Só com esses dois dedos, só com essas duas cordas na pestana, ó. E existem músicas que você pode tocar assim, ó. Aí você vai tocar o Fá aqui. Aqui na sexta casa você vai tocar o Si bemol, que é o quarto grau do Fá. Ó, Si bemol. Aqui na sexta casa, depois da bolinha aqui da quinta, ó. Aqui na sexta, tá vendo a pestaninha aqui? E na oitava você vai tocar o Dó. Esse acorde aqui é Dó, ó. Então quando você tá tocando em Fá, você pode tocar, ó. Deus enviou. Aqui, ó. Seu filho amado, só aqui, ó, pra nos salvar e perdoar. Aqui é Dó. Na cruz morreu por meus pecados. Olha aqui, aqui é o Si bemol. Ressurgiu e vivo com, aqui é Dó, Pai está, porque Ele vive, posso crer no amanhã. Só esses três acordes aqui, ó. Porque Ele vive, temor não há. Entendeu? Eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vivo está. E acaba aí no Fá, que é somente com esses dois dedinhos aqui, ó. Então é interessante você praticar subindo, né, ó. Já vai moldando a mão, já começa a desenvolver a força aqui na estrutura da mão aqui, que é muito importante para você ter essa facilidade e tocar
é músicas que exigem pestana, que tem pestana, né, pessoal? Entendeu? Prática, prática é a mãe da perfeição, a repetição é a mãe da perfeição. Então, muita prática, muita repetição, pessoal. Assim, ó, não olhe para as dificuldades, não olhe, porque até nem tem. Dificuldade é se você coloca na cabeça, tá difícil, daí fica difícil. Mas, por exemplo, eu, por mais difícil que seja a música e complexa, eu não vejo dificuldade, assim. Embora, claro, que exige música, tem músicas e trechos musicais, e partes, e solos, e mesmo harmonia, que exige bastante repetição da gente para poder ficar no automático, no motor automático aqui, né? Mas com o tempo vai limpando, né? E aí você vai aprendendo. Então você pode fazer com três cordinhas, por exemplo, aqui, ó. Também, ó, segure três cordinhas assim, ó, no violão, no braço do instrumento, ó. Ó, só três, ó. Tá vendo aqui, ó? Três cordinhas, ó. A terceira, a segunda e a primeira. Ó. E aí vai, ó. Isso aqui já vai começar a fortalecer você, pra você fazer uma desenvolver a tua pestana, né? Entendeu? Ó. Aí tem, por exemplo, se você tá no Fá, ó. Aqui é o Fá. E se você tira esse dedo do meio aqui, ó, e ergue o indicador, você tem o Fá menor. Você pode tocar na segunda, na terceira casa aqui, ó, que é o Sol menor. Né, ó. Ó. Aqui é o Fá. Aí você vem pra frente o Sol, ó. Sol menor. Só da quarta pra baixo, ó. Aí você faz uma metade de uma pestana, só com três cordinhas, ó. E a quarta corda tá aqui, ó. Isso aqui é Sol menor, né, ó. Aqui é Lá menor, ó. Aí o Si bemol, que a gente já viu antes. O Dó. E esse é o campo harmônico e Ré menor. Esse é o campo harmônico de Fá, tocando acordes maiores e menores com meia pestana, ó. Você pode tocar, por exemplo, assim, ó. Meus pensamentos tomam forma e viajo, vão pra onde Deus quiser. Aí cai no Sol menor, ó. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Só esses três acordes, agora que vai cair no Si bemol, ó. Ai, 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 tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. Aí cai no Dó aqui em cima, ó. A majestade o sabiá. A segunda parte é igual, ó. Fica no Fá, né? Tô indo agora tomar banho de cascata. Quero adentrar nas matas, aonde o Xóssi é o Deus. Olha o Sol menor. Só com esses dois dedos aqui, ó. Entendeu? Aqui eu vejo plantas lindas e selvagens, todas me dando passagens, perfumando o corpo meu. Aí o refrão, ó. Ai, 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 tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. A majestade o sabiá. Percebeu? Então se faz o campo harmônico aqui, ó. Ai, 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 tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá. E o resto? A majestade o sabiá. Exatamente no mesmo lugar aqui, ó. Entendeu, pessoal? Então você começa a desenvolver. Pegou isso aí?
campo harmônico de Fá com dois, três dedos de pestana, só meia pestaninha. Simples demais. Fá, Sol menor na terceira casa, agora menor. Tira o dedo do meio aqui, ó. Lá menor. Si bemol, meio tom pra frente, ó. Lá é aqui, ó. Na quinta casa. Uma casinha pra frente com todos os três dedos, Si bemol, que é o quarto grau, né? Mais uma casinha pra frente, que é, na verdade, duas na oitava casa aqui, ó. O Dó. E mais duas pra frente é o Ré menor. A gente nem ocupou o Ré menor aqui, ó. Nem precisa se preocupar com isso aqui. Só daqui pra cá, só pra você praticar. Claro que com o passar do tempo, né, pessoal? Com o passar dos teus estudos, dos dias dos teus estudos, você vai implementando e ampliando todo o seu conhecimento, todo o seu repertório, seu dicionário de técnicas, de acordes e tudo mais. Então, é muito importante você começar pequeno, tá? Agora você vem pro Fá, por exemplo, agora eu vou tocar o Fá, eu percebo que tá bem mais fácil, ó. Tá bem mais simples de tocar o Fá, ó. O Sol, né? Ó. Então é o seguinte, ó. Você tem o Fá aqui. Olha só o Fá. O que que é o Fá? Tá vendo que eu falei que essa parte branca é a pestana? Então essa aqui é a pestana, né? E você tem o Mi. Eu vou tocar o Mi com esses dois, esses três dedos aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Primeiro acorde Mi, tá vendo? Agora, para eu tocar o Fá, eu subo a mesma estrutura toda aqui, ó, puk, vou para essa casa aqui, ó. Só que agora eu tenho que trazer aquela pestana lá que estava tocando a sexta corda solta, a primeira e a segunda também, ó. Estavam solta, agora eu tenho que trazer elas com esse dedo aqui, ó. Então eu toco o Fá. Você percebeu que o Fá é o modelo de Mi? É o modelo de Mi. Simples, ó. Aqui é Mi. E aqui é Fá. Então eu transfiro aquelas cordas que estavam soltas através desse dedo aqui, ó. E se eu subir mais, ó, aqui é Fá sustenido. Olha o Fá sustenido lá, ó, como a pestana é na segunda casa. Então você já está aprendendo o nome desse acorde, Fá sustenido, ó. Ó. É muito usado esse acorde, claro, é um acorde natural, um acorde normal, né? Então você tem que dominar isso aqui, ó. Então, você tem o Mizão lá, com esses três dedos. Aí você percebe que é Fá na primeira casa. Fá sustenido. Sol. Ó, isso aqui é o Sol, ó, pessoal. Depois do Fá sustenido, ó. Você tem o Fá sustenido, que é esse terceiro carimbo que você tem aqui, ó. Esse é carimbo aqui. Esse aqui. Ficou bem certinho, né? Ó. Aqui, ó. Entendeu? Ele tá na... A pestana tá aqui na segunda casa, ó. Fá sustenido. Se eu subir mais meio tom... Aí já vai pro Sol. Isso aqui é Sol, com o mesmo modelo do Mi. Sol sustenido, ó. Lá. Isso aqui é o Lá. É o mesmo acorde que isso aqui, ó. Então por isso que a pestana serve para você trazer, por exemplo, tocar em outros modelos o mesmo acorde, ó. Né, ó. Mi e Lá. Vai no Mi e volta lá na quinta casa, ó. E Mi. Ela é mistério, desse jeito sério, pode esconder uma paixão. Ó o Mizão aqui, ó. Ela é segredo, ela mete medo, só pra assustar meu coração. Volta na quinta. Ela é tão bonita que até Deus duvida dessa sua cara de ruim. Vai lá no Mi. Ela é teimosa, ela é toda prosa, e dizem que ela sempre foi assim. Só esses dois. Jeito de cowboy num corpo de mulher, do tipo que não olha pra ninguém. Volta lá no Mi. E ela não dá trela, mas acho que espera, e sabe que o amor um dia vem. Jeito de cowboy num corpo de mulher, do tipo que não olha pra ninguém. E ela não dá trela, mas acho que espera, e sabe que o amor um dia vem. Então faz esse Lá aqui, ó. Você viu que simples, ó. Tava lá, agora veio pra cá.
Beleza? Você viu que não é difícil, né? Então você pode praticar músicas que tenha uma pestana só. Você vai e muda, né? Eu substituí esse Lá pelo Lá da pestana da quinta casa, ó. É o mesmo Lá. Eu lembro que quando eu tava tocando violão, tinha um amigo meu que, infelizmente, eu fiquei sabendo que ele muitos anos, tranquilamente uns quase 40 anos que eu não via ele mais. Não, nunca mais vi, na verdade. Ele acabou falecendo, né? O nome dele era Haroldo. Ele tocava violão, eu era moleque, né? E ele tocava aqui e eu... Quando eu vejo esse acorde de Fá sustenido menor e Lá aqui com pestana, eu lembro dele. Ele tocava uma música dos Fivers que era assim, ó. Quando eu me entreguei, eu não me imaginei que minha vida iria mudar. Mas notei que você fez questão de evitar meu olhar. Lembra dessa música? Tô vendo o Haroldo tocar. Se você me quiser, né? Se você me quiser, se você me quiser. É assim, né? Se você me quiser, se você me quiser. Eu não lembro direito, né? Nunca tirei essa música, mas eu lembro dele. Eu era piazinho, molequinho, e ele já tocava. E eu tô vendo os dedões do Haroldo. Infelizmente, o Haroldo... cometeu suicídio, fiquei sabendo. Ele mora em outra cidade e a família dele era meio complicada, coitadinho, gente boa, né? Mas é só pra lembrar. Então eu lembro das pestanas, os dedões do Haroldo assim, tocando, ó. Né? Então, são histórias, né? Tá bom? Estão entendendo aí? Como é que tá? Escreva aí, ó. Vou tocar violão. Mas é fácil demais, pessoal. Que maravilha. Vamos ver aqui. Que bom, pessoal. Obrigado pela companhia aí, Maria do Socorro. Maria Socorro, lembro, muito bonita. A Maria Socorro falou que lembra. Acredito que ela falou que ela lembra essa música, né? João Sidney Martins dos Santos, manda essa dica para nos escrever. Elisiana Castro, para que serve o capotraste? Pessoal, depois nós vamos falar sobre isso aí, sobre capotraste. Edilza Paiva, professor, você é de onde? Daqui, sou bem daqui. Antônia Mendonça Leão, Águas Claras. É difícil sim, precisa treinar muito. Marinalva Oliveira. Claro, Marinalva, nada na vida é fácil assim, ó. Você vai acordar de manhã cedo tocando bem violão. Você vai precisar ter disciplina, você vai precisar repetir muito, como qualquer outra atividade, né? Como fazer comida, né? Eu tenho toda essa idade e até hoje eu não sei fazer comida. Então, quer dizer, é difícil para mim fazer comida? Talvez para a senhora não seja, né? Porque a senhora tem prática. A prática vai facilitar. A prática traz facilidade, né? Boa noite, Lourdes Sibaldi. Pessoal, vocês querem tocar violão? Querem aprender a tocar violão? Aí, ó, o pessoal está escrevendo, eu vou tocar violão. Diga, pessoal, com firmeza, pessoal. Vai abrir portas. Quando você fala isso, o mundo se abre diante de você, tá bom? Então você deve ser bastante convicto nos teus sonhos, e para você tocar do jeito que você quer. Imagine você lá tocando, né, com os seus amigos, pessoal. Você já imaginou? Substitua esse pensamento de dificuldade por essa imagem, por essa visualização. Imagine lá você tocando. Existem músicas fáceis, músicas com dois acordes, três acordes, que é por onde você deve começar. Seja na igreja, seja na roda de amigos. Imagine lá você tocando com o seu violãozinho. Você consegue se enxergar lá? Se você viu você tocando lá, é porque você consegue chegar lá. Tá bom, pessoal? Então, assim, ó, outra coisa. Eu empacotei todo o conhecimento que eu tenho, que é uma experiência assim, vastíssima, de muitos anos em sala de aula, com simplicidade, com todo o conteúdo que é necessário para você realmente atingir o nível de músico que você quer se tornar. Tá tudo empacotado no meu curso. E com a simplicidade, com a clareza, a transparência, com a didática correta para que você entenda o que eu estou falando. E também
de uma maneira agradável, de uma maneira divertida, recheada de repertórios, tá bom? E é o seguinte, o meu curso, ele tá disponível agora, ficou uma semana disponível para venda. Ele vai voltar a ser fechado. Então assim, eu acredito que dia 13 acaba as inscrições. Se você tem vontade e quer aprender a tocar violão, dia 13, pessoal, encerra as inscrições, porque é um número limitado só que a gente vai matricular e inscrever para a próxima turma. Então, se você quer aprender a tocar violão com o professor Sidmar aqui, corra, entre em contato nesse número aí, ó, ou entre lá pelo site toquejá.com e tem um botãozinho lá, você clica lá e você vai entrar em contato com alguém da minha equipe que vai estar falando com você para te ajudar. E você vai ver que aquilo que eu falei é menos de meia pizza por mês que você vai pagar. Então é muito simples, muito barato para você não fazer parte dessa nova turma e realmente atingir o sonho que você quer. Olha tanta coisa que a gente pode comprar, né? Quando a gente aparece um bom negócio, né? Então, tenho certeza, pessoal, eu tenho certeza que não é dinheiro o problema. Tenho certeza. Não, entendeu? Eu tenho certeza que não é dinheiro. Porque, vamos supor que você tenha um problema grande, que você tenha que investir R$48 por mês. Você vai lá e resolve na hora. Não, já está resolvido. Se é só 48, já está. Não tem problema que eu não consiga resolver com R$48 por mês. E acredito que é mais ou menos isso, né, André? Então, você pode parcelar em 12 vezes. Extremamente simples, fácil, e você está investindo na qualidade de vida, na transformação da sua vida, pessoal. Você vai se tornar outra pessoa, não tenha dúvida, tocando violão, animando roda de amigos, animando seus amigos, melhorando a qualidade de vida sua, talvez tocando na igreja, adorando, ajudando, como o pastor Roberto me falou ontem. Ele falou: oh, Sidmar, eu preciso aprender, porque às vezes os músicos da minha igreja não vêm, e eu tenho que tirar música, eu tenho que tocar, eu tenho que tirar de ouvido e tudo mais. E acabou adquirindo o curso, pastor Roberto Ceni. Um grande abraço, Deus continue abençoando, pastor. Obrigado pela confiança e tamo junto. Agora a gente vai caminhar juntos, né? Temos um Telegram, que é um povo do Telegram, uma turma do Telegram, que só para quem comprou o curso, quem faz parte do curso. E eu tô toda semana lá tirando a dúvida de todo mundo, tirando as dúvidas, passando conteúdo complementar. Também, pessoal, como bônus, dentro de todo aquele conteúdo que eu disponibilizo no curso, eu tenho lá, todo mês eu vou estar postando e fazendo aulas como essa aqui, ó, ao vivo, somente para o pessoal do curso, tirando também dúvidas e passando também conteúdo complementar, repertório, teoria, solos, dedilhados, batidas, troca de acordes, tá? Tudo isso é para o pessoal do curso. Então, quer dizer, se você quer R$48 por mês, eu acredito que, pessoal, não titubie, não invista. Depois vai passar o dia 13, você vai dizer: puxa, devia ter comprado. Aí nós vamos fechar, porque realmente eu vou atender só o pessoal que comprou e não vai ter mais. Então, pense e compre. Não pense muito também. Você nem vai perceber pagar isso aí. Tenho certeza, pessoal, tá bom? Ah, vamos colocar aí. Então, o pessoal vai colocar agora aqui para vocês verem alguns alunos nossos. Que foram meus alunos, que são meus alunos, que já tocam muito bem, inclusive. São só gente boa, só gente boa mesmo. Dá uma olhadinha o que se pode fazer também. Eu sou aluno do professor Sidmar Antunes. O curso com o professor Sidmar. Aluno do professor Sidmar Antunes. Professor Sidmar Antunes. O professor Antunes. Professor Sidmar Antunes. Foi aquele curso que me abriu a cabeça. Ele se preocupa em ver o progresso dos alunos. Muito bom para explicar. Ele tem uma paciência gigantesca, ele lhe ajuda. Essa professor tem paciência. Sempre teve muita paciência para ensinar, uma didática clara. Se você precisa repetir uma vez, duas, três, ele faz contigo. As aulas, elas eram personalizadas, o nível de exercícios com que eu também estava desenvolvendo. Todo o conteúdo que ele me passava era um conteúdo muito bom, que eu conseguia desenvolver muito bem. Aprendi muito aí, fazendo aula com ele. Com essa idade, eu achava que eu nunca ia aprender. Aprendi a tocar violão. Maravilha, quero mandar um abraço super apertado pro Júnior,
para todo esse pessoal, o Júlio, o Júnior, tem dois aí, né? Tem o, inclusive dois Júlios tem aí, ó. Júlio Vendramini, Júlio Padovani e o Júnior lá de São Paulo, um super motorista de ônibus lá de São Paulo, um grande fera, né? Beleza, pessoal, você pode entrar pelo site para comprar o curso ali, toquejá.com, digita aí no Google toquejá.com, você vai encontrar de cara lá com o meu site. E você vai ter um botãozinho lá, você vai clicar e vai dar o quero fazer parte. Aí alguém da minha equipe vai atender você e vai te passar todas as coordenadas, tá bom? Ou você pode entrar em contato com esse número que tá aí na tela, ó. 48731-2466. 419-8731-2466. É só mensagem, claro, o pessoal vai atender através de mensagens, né, para vocês, e vai passar as coordenadas aí e vai te ajudar. E com certeza tua vida vai mudar. Que maravilha, né? Então tá, vamos ver quantos escreveram vou tocar violão, vamos ver quantos que vão tocar violão de verdade aqui, ó. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Jacineia Vieira dos Santos, abraço para mim também. Um grande abraço, Jacineia. Maravilha, né? Eiton Souza, bora comprar o curso, gente. O Elton Souza, maravilha. Obrigado, Elton. O Elton já é nosso aluno, né? Vocês não vão se arrepender, o Elton tá falando, olha aí, ó. Obrigado, Elton. O Elton já é nosso aluno. Sebastião Moraed. Boa noite, professor. Manda um alô aí para Campinas, São Paulo. Ô, Sebastião, super abraço pro pessoal de Campinas, aí o Sebastião Moraed, né? Professor Everson Fernando, um grande abraço também, professor Everson. Ana Alzina Fagundes Barbosa. Professor, acredito que muitos não vão comprar, pois não conseguem falar, nos contatos disponibilizados. Não, consegue sim. É que é o seguinte, pessoal, tem muito, é um fluxo bastante grande ali, ó. Então você tem que ter um pouco de paciência, né? Um pouquinho de paciência, mas nós temos uma equipe grande atendendo e não vamos deixar ninguém de fora. Dentro do período que a gente está com as inscrições abertas, vamos atender todo mundo. Eliana, boa noite, professor. Paz do Senhor Jesus, eu sou de Volta Redonda. A paz do Senhor Jesus, Eliana. Graças a Deus, né? Robson Lima dos Santos, dos Anjos, eu quero tocar. Robson, eu vou tocar, tá? É mais para baixo ainda do que eu quero, é mais profundo. Eu quero tocar, todo mundo aí quer, né? Você tá comprometido, você tem que dizer, eu vou tocar, daí você vai tocar, tá bom? É uma dica que eu dou que eu tenho certeza que faz toda a diferença, um posicionamento diferente. Mais comprometido, né? Aurélio Filho. Boa noite, professor. Tudo bem? Eu aprendi a batida de qualquer acorde. Deve ser sempre a partir da primeira corda. Maravilha, né? Aurélio de Sampa. José Aparecido. Eu vou tocar violão. Nelson Hayashi. Eu vou tocar violão. Nelson. Cida Leite. Obrigado, Cida. Tá, tamo junto, né? Eu vou tocar violão. Que maravilha. Muita gente, né? Olha aí, ó. A Jaciné também. Eu vou tocar. Pedro Oliveira, professor no violão, abafar a fingerstyle na hora do solo. Tudo bem, então tá, beleza, vamos pra frente, pessoal. Entenderam, então? Existe assim, ó, várias sequências, existem músicas que você pode tocar, por exemplo, ó, você vai tocar uma música, vamos tocar aqui, ó, uma sequência de acordes, que você vai tocar uma pestana só, você vai tocar o dó, depois o sol. Aí você vai pro fá e volta pro sol. E acaba no dó. Ó. OK? Ó. Tá no dó, vem pro sol. Vai pro fá. Volta pro sol e acaba no dó. Isso é uma progressão, é uma sequência simples de acorde que eu deixo para vocês aí como um exercício, ó. Sol, fá, toca o fazinho e já sai fora para descansar um pouquinho, só para você praticar, e volta pro dó. OK? Você pode fazer isso, ó. Muito fácil, né, pessoal? Agora um outro exercício que você pode fazer, olha só,
Você vai fazer sol, desculpe, dó, sol, ré menor, fá, ó, sol, ré menor. É uma outra sequência também, ó, dó e sol, ré menor, faz o fá, só esses quatro, novamente, ó, dó, quanto coração leva pra saber, ó, o fá, dó, que o sinônimo de amar é sofrer. Dó. No aroma de amores pode haver fá, ó. Como ter mulheres em milhões e ser sozinho. Você percebeu? É uma sequência para você praticar o fá. Dó, sol, ré menor e fá. É um exercício. De novo, dó e sol, ré menor e fá, e acaba no dó, porque a tonalidade é dó maior. Então você pode tocar o trecho da música Sinônimos, né, que é muito bonita, né, é assim, ó, quanto topo o coração leva pra saber, os mesmos acordes, ó, que o sinônimo de amar é sofrer. Aí pega o fá e já volta, ó. No aroma de amores pode haver espinhos. Vai pro fá e volta pro dó. É como ter mulheres em milhões e ser sozinho. Você percebeu? Use esse trecho pra você praticar separadamente. Comece a fazer as coisas separadamente para você ver como que você vai longe. Você começa a dominar, você vai, começa a fluir, a coisa começa a fluir e logo, logo você vai estar tocando violão. Essa semana aqui que a gente teve um intensivo e está tendo aí um intensivo de violão, eu tenho certeza que muita gente já evoluiu no violão. Se você evoluiu no violão, escreva aí, ó, professor, essa semana eu evoluí bastante no violão com as suas aulas, tá bom? Quero ver quem que escreveu aí, quero ver se eu estou contribuindo de verdade, de fato. E acredito que vocês estão sendo beneficiados aí, ó. Eu vou tocar violão. Todo mundo está escrevendo aí, maravilha. Melhor curso que adquiri, Alessandra Neia falou aqui, ó, pessoal. Obrigado, Ali. Alessandra Neia, melhor curso que adquiri. Super abraço, que joia. Obrigado de coração. Foi um baita do investimento mesmo, né? Que maravilha, sensacional, a Jacinéia falou, Mazinho Santana, eu gosto de violão. Que joia, pessoal. Tamo junto, né? Que nem diz a galera, a moçada, tamo junto, né? E assim, ó, então tocar pestana, hoje foi um dia de a gente falar sobre pestana, né? É, outra sequência que você pode fazer, por exemplo, aqui, ó, acorde menor. Vamos pegar o Lá, Lá. Você tem o Lá menor, né? Ó. Aqui na primeira casa, ó. Exatamente como o Mi. Vou fazer com esses três dedos aqui, vou deixar o indicador de fora, ó. Lembra que em cima é o Mi? Embaixo, Lá menor, ó. Agora, aquela pestana branca aqui, ó, a gente vai empurrar a estrutura desse dedo pra frente e vai colocar aquela pestana com o indicador, ó. Aí nós temos o Si bemol menor, tá vendo? B maiúsculo, B minúsculo e M minúsculo. Si bemol menor. É assim, ó. É a mesma coisa que o Lá sustenido menor. Aí você vai uma casinha pra frente, você tem o Si menor, né? Ó. Esse é o Si menor. Muito usado quando você tá tocando em vários tons. O Si menor, ele está dentro do campo harmônico de Sol, ó. Ele é o segundo grau. Entendeu? O Si menor. Também é o segundo grau do Lá, ó. Você tá tocando em Lá, ó. Aí você toca o Si menor, ó.
faz parte do Lá. Quando você está tocando em Ré, também vai ocupar o Si menor. Olha quantos campos harmônicos você vai ter para tocar dentro, para usar o Si menor. Então, quer dizer, você precisa dominar esse Si menor para você ter a liberdade para tocar qualquer música em Sol, em Lá e em Ré, tá bom? E no próprio Si menor também, né? Ó. Então você tá tocando, por exemplo, em Ré. Vou te dar uma progressão aqui, ó. Ré, Si menor, Sol e Lá. Ré, Si menor, Sol e Lá. Viu? Ré, Si menor, para você praticar essa pestana, Sol. Aí quando você vai pro Sol, você descansa, né? O Lá e o Ré. Então é uma progressão que tem uma pestana. Maravilha, né? Simples, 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 né? E existem várias progressões assim que você pode praticar. Por exemplo, se você está tocando em Lá, ó, você pode fazer duas pestanas aqui, ó. Você está tocando em Lá, aí você vai para o Si menor, vai mais duas casinhas para frente aqui, ó. Dó sustenido menor, é o terceiro acorde da família do Lá. Você está tocando Lá é 1. Si menor é 2 e Dó sustenido menor é 3. Que é aquela música que eu tava tocando antes, ó. Não sei por que você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver, e aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. Só pra você exercitar, né? E eu, para papapá, gostava tanto de você. Para papapá, gostava tanto de você. Você viu? Esses dois acordezinhos só. Dó sustenido. Yeah, yeah, yeah. Aí você pratica e começa a brincar, né? Ó. Eu corro, fujo dessa sombra. Em sonho vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista o pensamento em você. Si menor, aí volta pro Lá. E eu, para papapá, gostava tanto de você. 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 Então quer dizer, você pega dois, três acordezinhos, usa como uma progressão, usa como um exercício aqui no braço do instrumento e acaba já saindo uma música. Então você une o útil ao agradável, não é isso? Você pega um exercício que é extremamente importante, necessário, e já começa a transformar em música. E essa é a parte boa. Então eu sempre vi possibilidade. Eu sempre enxerguei possibilidade. Sempre vi que é possível a gente tocar bem. É possível a gente explorar os acordes. Na verdade, assim, ó, pessoal, a parte teórica é a parte mais fácil, né? Entender a teoria. Ah, tô tocando em Lá. Aí vai ter o Si menor. Vai ter o Dó sustenido. Vai ter o Ré, o Mi. E o terceiro grau, o terceiro ou o sexto aqui é o Fá sustenido. Também usa, né? São três acordes com pestana dentro do campo harmônico de Lá. Então, você quer tocar uma música com liberdade em Lá maior, você vai ter três pestanas para você dominar. Quando você está tocando em Lá, olha só, você está tocando em Lá, né? Você vai ter o segundo grau é Si menor,
O terceiro grau, qual que é? O Dó sustenido menor, aquele que a gente estava tocando. Agora o quarto grau é tranquilo, é Ré, ó. O quinto grau é tranquilo também, que é o Mi. E o sexto grau, agora outra pestana. Então são três pestanas no campo de Fá, de Lá. É o Fá sustenido e menor. Se ele fosse maior, ele teria esse dedão aqui embaixo, ó, aqui, esse dedo 2 aqui na terceira corda. Como ele é menor, é assim, ó. Fá sustenido porque veio pra frente e menor porque tirou esse dedo aqui, ó. Entendeu? Então tá. Outra coisa que eu quero aqui, pessoal, dizer pra vocês, ó. É, muita gente, até que ultimamente não tem encontrado, mas durante, assim, ó, muitos anos, eu encontrei muita gente confundindo menor com sustenido. Não tem nada a ver. O acorde maior e o acorde menor são modelos de acordes. Existe Fá maior, existe Fá menor. São acordes diferentes. Existe Fá sustenido maior e existe Fá sustenido menor. Entendeu? Menor, sustenido são alturas. Sustenido, alturas. E maior e menor são modos. Modos do acorde. Entendeu? Existem acordes com alturas, com modos maior e menor, com alturas menores, modo maior e menor também. Entendeu? Existe o Fá maior e menor, existe o Fá sustenido, que é meio tom acima, maior e menor também. Fá sustenido menor, Fá sustenido maior. Entendeu? Então é assim que funciona. Por isso, eu só quis dar essa observação aqui, porque nós estamos falando do Fá sustenido menor, né? Beleza, né? Então tá, pessoal, ó, super abraço aí pro seu Benedito Gomes, que faz parte da nossa turma, já da próxima turma, que adquiriu o curso. Seu Benedito, o senhor vai ser muito abençoado, tenho certeza. Tamo junto, vamos caminhar junto. Também o Manuel Araújo. Manuel, obrigado por confiar no nosso trabalho e comprar o nosso curso também. José Thomas, muito obrigado, José, por confiar também no nosso trabalho. São novos alunos da nossa nova turma. Muita gente está comprando, pessoal. Aproveite e compre você também. Sabe, de qualquer forma, nós vamos sobrevivendo por aqui, né? Não é por causa de comércio, não é isso. Eu quero contribuir, eu quero te ajudar. Eu tenho certeza que se você tiver acesso ao meu curso, você vai crescer muito mais. Tenho certeza, você vai ter acesso a um conteúdo transformador na sua vida. Vai ser uma maravilha a gente caminhar juntos aí, tá bom? Claro, eu vou pegar na tua mão aí, nós vamos no passo a passo, chegar lá naquele nível lá que você sempre sonhou, para você realmente se tornar aquele grande violonista lá que você sempre sonhou, tá bom? Conte comigo, tamo junto e assim que nós vamos crescer, tá ok? Então entra em contato lá e já garanta a sua vaga lá para você não ficar de fora. Tá bom? Daqui a pouco você vai ver aí no final, no Natal, aí a turma, todo mundo tocando violão. E se você não comprar, você vai dizer, poxa vida, devia ter comprado. Agora eu queria ter animar os meus amigos, meus parentes, meus irmãos da igreja com o meu violão e eu não sei tocar. Tô aqui para te ajudar, tá bom? Beleza? Então tá. Lembrando, recapitulando, ó pessoal, começa com pestaninhas com duas cordinhas, tá? Ó, venha, volte. Sempre procure tocar bem limpinho, ó. Deixa soar as notas, especialmente se for na região do meio do braço do instrumento. Pra cá, aqui, ó, é um pouco mais complicado, sabe? Ó. Outra coisa, uma dica que eu dou aqui, muito importante, pessoal, que é a quinta dica. A primeira dica que eu dei, vocês lembram? Posição do polegar atrás. Então você tem que ter um polegar bem posicionado atrás aqui do braço do instrumento. Segunda dica que eu dou é o indicador virado para fora, assim, ó, pessoal, ó. Para cima, não assim, ó. Assim, ó. Tá, olha lá, ó. Não assim, ó, para baixo, como se fosse pegar alguma coisa, não, para cima, ó. Tá bom? Então você faz um arquinho para fora, convexo. A terceira dica que eu dou, centro, a força no centro do dedo. Força no meio do dedo. Quando você colocar aqui, a força tem que estar colocada no meio do dedo aqui, ó. Tá bom? Não na ponta em cima e não no pé embaixo, mas no meio, tá bom? Porque se você fizer, não precisa fazer muita força não, pessoal. Encostou ali, ó, você já vai começar a sentir. A quarta dica, a posição atravessadinha, meio que oblíquo aqui, né? Na diagonal aqui, ó. Entendeu?
não com a barriga do dedo, com a frente do dedo, com a lateralzinha do dedo aqui, ó, entendeu? Você vai, não com a frente aqui, ó, com a parte da frente aqui, tá? É a quarta. E a quinta dica que eu dou, pessoal, que eu acredito que é uma das mais importantes, assim, ó, se o Eduardo filmar aqui, ó, não pra trás, assim, ó, longe do traste, pessoal. Sempre, quanto mais pertinho do ferrinho aqui, ó, mais fácil vai ser de suar. Se você ir muito pra trás, ó, trasteja, ó. Conforme eu vou vindo, ó, vai limpando, ó. A mesma força, se eu vou pra lá, ó, trasteja, ó. Então, quanto mais perto do traste, ó, pertinho do ferrinho aqui, ó, tá vendo? Então vai fazer uma pestana, não pega lá atrás, pega aqui, ó, pertinho, ó, quase que cobre, ó, tá vendo, ó, ó, não é lá atrás, ó, nossa, se eu tocar lá, olha, olha só, a mesma força, pessoal, ó, tô fazendo força, não sai, então eu trago perto do traste, ó, pronto, aí pronto, tá vendo aqui, ó, então começa a praticar, e eu sei que você tá com seu violão no colo aí, ó, perceba a diferença, ó. Ó. Hoje todo mundo vai sair tocando pestana daqui, pessoal. Tá bom? Vamos lá. Pratica aí, ó. Beleza? Então é muito importante, né? Por exemplo, dá uma descansadinha aí, ó. Tá bom? Dá uma descansadinha, dá uma relaxadinha, alonga o braço aqui, tá? Tamo na aula, né? Então não se preocupe com nada, com formalidade, somos livres, temos a liberdade aqui para a gente tocar e aprender do nosso jeito, né? Uma progressão muito importante também que você pode fazer dentro do Lá é você fazer o Lá com pestana aqui, ó. Como a gente fez antes, lembra que a gente tocou aquela Ela é Mistério em Lá e Mi? Então você pode fazer o Lá aqui na quinta casa, ó. Agora lembra que o terceiro grau é o Dó sustenido menor aqui, ó. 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 Aí o Si menor. Descansa no Mi. E volta pra esse Lazão aqui, ó. Quinta casa, ó. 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 Dá até pra tocar Paulo Fernandes, né? É Paulo Fernandes, né? Paulo Fernandes, o nome do cantor. É um cantor antigo que era muito romântico, né? José Fernandes, não lembro o nome dele. Mas dá pra tocar essa aqui também, ó. A gente tem tudo pra dar certo. Olha aqui, ó. Mesma coisa, ó. Fica comigo, com você por perto. Tudo é tão bonito. Fica comigo. Se essa sequência, beira da praia, de frente pro mar. Só isso aqui, ó. Fica comigo. Menina, é gostoso jamais te amar. E eu te preciso. Agora tira o lá. Fio dental. Morena, se me sensual, tira lá as o fio é um exercício, né? Lá, Dó sustenido menor, Si menor, que cai no Mi. Muito bom, ó. A gente tem tudo pra dar certo. Fica comigo, perto, tudo é tão bonito. E tem uma sonoridade muito bonita, né? Fica comigo, na beira da praia, de frente pro mar. Fica comigo, menina, é gostoso demais te amar. Eu te preciso e vai. Tira a calça jeans, bota o fio dental. Morena, você. Olha a sequência de acordes a mesma o tempo todo, ó. Tira a calça jeans, bota o fio dental. Morena, você é tão sensual.
Aí segue, ó. Sempre igual, pessoal. E você já vai começar a praticar. E vai perceber que começa a fluir. Porque você toca acorde com pestana e toca acorde sem pestana. Nos acordes sem pestana, você relaxa, descansa, aproveita para descansar um pouquinho, né? É maravilha, né? E é só gente comprando, né? Quero mandar também mais um abraço para um monte de gente que está comprando. Fábio Ferreira. Obrigado, Fábio, né? Que maravilha, né? Muito obrigado. Leandro Botaro. Botaro, né? Leandro Botaro com dois T's. Maravilha. Obrigado, Leandro. Júlio Marcos. O Júlio Marcos também comprou nosso curso. Joézer da Silva também comprou. Tem muita gente comprando aqui. O pessoal está me informando. Que, rapaz, que maravilha, né? Para mim é uma alegria, pessoal. Porque quanto mais gente eu puder ajudar, mais feliz, mais realizado eu vou ficar. Não tenho dúvida disso aqui, ó. É, vocês me honram com a confiança que vocês têm colocado aí no meu ensino, na minha maneira de ensinar. E eu quero de coração, assim, ó, dar o que tenho para vocês, pessoal. Assim, às vezes eu passo a semana toda ocupado e tudo mais, e quero dar aquela atenção, quero... Sempre tô com aquele senso de responsabilidade em produzir mais conteúdo e mais conteúdo para que você realmente aprenda e você mande testemunhos dizendo que tocou, mande vídeos, como tanta gente manda vídeo para nós. Será que nós temos o vídeo ali? Podemos colocar, Eduardo? Tem uma senhora que ela mandou um vídeo aqui tocando, dá uma olhadinha aqui, que maravilha, né? Nossa aluna... Que maravilha, né? Será que vai ficar atravessado ali? Tudo bem, né? Olha que maravilha, hein? Certinho. Beleza, não, já deu para sentir. Percebeu, pessoal, como ela tá tocando certinho? Já deu para perceber, né? Ela tem fluência, né? Pode tirar o media player dali? Que ele ficou na frente agora? É que tá tapando a minha... Né? Tá bom, então tá. Então assim, ó, pessoal, você viu como tem talento? Talento não. Ela começou a tocar aí e pegou a sequência dos acordes, uma música simples, exatamente da maneira que precisa ser feito. Ela começou a tocar a sequência dos acordes certinho e começou a cantar, começou a bater. E, pessoal, na medida que você vai cantando, se atrevendo, tocando, batendo o pé junto, criando cadência. Você pode tocar músicas, pessoal, sem se preocupar muito. Eu não domino todas as batidas e tudo mais. É pouca coisa, pessoal. Você não precisa muito, ó. Batida, simplesinho, ó. Eu preciso de ti, Senhor. Ó, só pra baixo, ó. Eu preciso de ti, ó Pai. Bem tranquilo, ó. Sou pequeno demais, me dá a sua paz, largo tudo pra te seguir. Entendeu, ó? Não precisa ter muita batida, não, ó. Entra na minha casa, é você se lançar, vai tocando, vai colocando os acordes, ó. Entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Não tem erro, pessoal. Pega os acordes, pega as músicas, ó. A música tá aqui, ó. Quero amar somente a ti. Entendeu? É muito simples, muito fácil. Só que você não, tem que tirar todo o medo, tirar toda a ansiedade, toda a insegurança. Tem que sair fora. A música vai te trazer, com certeza, a música vai te trazer muito crescimento. E você vai se tornar outra pessoa.
Na medida que você vai tirando, tendo coragem de tocar os acordes e querendo cantar e querendo bater o pé e deixar que o corpo swing e ele se balance dentro da cadência rítmica da música, não tem erro, pessoal. Aí vai, a coisa vai acontecer, né? Ó. É assim que funciona, né? E é assim que funcionou com tanta gente, com todo mundo aí, ó. As pessoas que mais têm coragem são as que mais aprendem. Entendeu? As pessoas que mais têm coragem de tocar, de... Não quero saber se tá certo ou tá errado, eu vou tocar. São as que realmente aprendem. Se você é muito detalhista, muito preocupado com perfeccionismo e tudo mais, aí você vai demorar mais, vai te impedir. Então, se liberte dessa coisa de perfeccionismo e comece a tocar. Nem que, né? Que nem eu aquela vez lá, ó, tocando tudo errado lá pro meu amigo lá. O amigo do meu pai, né? Como é que é, ó? Quem tem mulher que namora e quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chame, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato e sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Eu toquei. É claro que depois, com o tempo, fui perceber que tava fora, tava errado. E pela cara do ouvinte, né? Mas foi assim que fui vencendo, pessoal. Toquei muito, nossa, fui muito zombado, pessoal, fui muito zombado, não tenha dúvida. E, claro, eu não sou cantor, então assim, eu não confunda eu um violonista com um cantor. Eu canto um pouquinho pra mostrar pra você que é possível você tocar violão. Então, pra dar aula, pra defender o leite das crianças, tô me virando, né? Mas assim, ó, aprendi a tocar, assim, bastante, né? A gente saiu das caixas e tudo mais, porque realmente... É pouca coisa, pessoal. São 7 acordes maiores e 7 acordes menores, mais 5 sustenidos também maiores e menores, e conjuminá-los. Aprende uma coisa por vez. Aprende uma coisa por vez. No braço do instrumento, quando você aprende o Fá, por exemplo, aqui, ó, que é essa pestana aqui, ó, você aprende o Fá, você já tem o Fá sustenido, você já tem o Sol, você já tem o Sol sustenido, você tem o Lá sustenido, tem o Si, tem o Dó. Então só assim, ó, você já tem um monte de acordes que você pode tocar, mais um monte, né? Só na pestana, ó. Mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. Já dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. Já dancei uma vez com uma moreninha e já fiquei querendo bem. Você viu aqui, ó, o mesmo modelo dos acordes, ó. Você tá no Fá. Você tem o Si bemol aqui e volta pro Fá. Aí você tem o Dó e volta pro Fá. O mesmo modelo, quer dizer, é pouca coisa, né? Só movimentar. Então assim, ó, pessoal, não se entregue pra parte mecânica. Entendeu? A parte mecânica vai exigir de você e o emocional vai exigir de você. Mas só que é simples, é simples. Na medida que você vai avançando, na medida que você vai dando um passo à frente, o mar vai se abrindo, as águas vão se abrindo e você vai avançando, e você vai avançando. Aí você escreve, não, eu vou tocar violão e você vai indo. Eu estou tocando cada vez melhor, eu estou melhorando e amanhã você pega mais um pouco e no outro dia você pega mais um pouco e você vai repetindo. Rapaz, você vai ver o milagre acontecer na tua vida, não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Essa é a via do milagre. Esse é o caminho, essa é a maneira de você alcançar o teu sonho. É assim que funciona. O conteúdo, eu vou dar de mão beijada para você, organizado, né, para você
pegar... Porque assim, ó, claro que na internet tem muito conteúdo. Tudo que você precisa está lá na internet. Tudo que você precisa. Quer tocar jazz, está lá na internet. Quer tocar blues, está lá na internet. Quer tocar rock, está lá. Mas só que está assim, ó, tudo desorganizado. Então, quer dizer, é difícil, aí você vai ficar confundido. Então, é interessante você pegar um conteúdo empacotado, organizado, para você ter um crescimento gradativo. Entendeu? Organizado e gradativo. Aí sim, né? Eu, quando comecei a tocar violão, eu comecei a perceber que eu tinha que organizar as coisas. No começo eu sofria. Logo eu comecei a perceber que precisava ser organizado. Não, eu tô tocando em dó. Escuta, como é que aparece esse ré menor aqui combina com o dó? Eu fui percebendo e fui organizando. No começo eu sofria, porque eu não sabia que o ré menor pertencia pro campo harmônico. Nem existia essa palavra no meu tempo, campo harmônico, né? O melhor que os músicos diziam era primeira, segunda e terceira, né? Primeira, segunda e terceira. Era assim, né? Inclusive, havia métodos, eu nem estava longe de ter acesso a métodos, né? Mas eu lembro que tinha métodos, futuramente, mais tarde, eu vi métodos antigos que ensinavam primeira, segunda, terceira. Aí eles diziam que o Dó 7 era preparação. Preparação. Para ir para a terceira. É uma beleza, né? E claro, então assim, ó, depois eu fui percebendo que tudo isso fazia parte do campo harmônico, tudo isso fazia parte de uma família tonal. Então eu comecei a organizar tudo isso e logo eu cresci, eu organizei tudo isso, comecei a dar aula, ensinar para as pessoas, não, para aí, você tem que aprender, ó, você está tocando em sol, por exemplo, o segundo grau é o Lá menor. O terceiro grau é o Si menor. O quarto grau é o Dó. O quinto é o Ré. O sexto é o Mi menor. E assim eu empacotei tudo isso, depois de 20 anos em sala de aula, dando aulas, ajudando pessoas a se desenvolverem. Muitos alunos, teve vários alunos, o Felipe, o Manuel dos Santos, que hoje é um psicólogo, mora acho que lá no Tocantins, eu sei que ele mora lá em cima do Brasil lá, e tantos músicos que já gravaram discos e tudo mais, cantores que passaram pela nossa escola, e pessoas que se desenvolveram realmente, assim, sabe, foram para a Europa, e alunos que passaram pela minha mão. Então, quer dizer, você também pode chegar num lugar muito alto, né? Só se você quiser, você precisa se comprometer, tá bom, pessoal? Muita gente está comprando, mais alunos comprando. Luiz César, Aline Braga, muito obrigado, Aline. Você agora é nossa aluna, vamos caminhar junto, tá bom? O Luiz Carlos, que maravilha, né? Pessoal, live amanhã? Vamos fazer uma live amanhã? O que vocês acham? Vamos falar sobre capotraste? Que horas são agora? Nossa, já é 9h24 em Brasília, aqui no meu celular, aqui, né? Passa rápido, hein? Como você vê como é que é? Tá gostoso, né? Estamos em família aqui, ó, né? E tá todo mundo por aí ainda. Que beleza, né? Tá todo mundo por aí ainda? Que bom. Obrigado, pessoal. Assim, ó, é uma baita de uma sala de aula, né? O Brasil é a nossa sala de aula. Muito obrigado pela presença de todos vocês. O que vocês acham? Escrevam aí. Vamos fazer uma live amanhã? Vamos falar sobre capotraste e repertório? Pode ser? Pode falar sobre fingerstyle também, um assunto super importante. Rapaz, fingerstyle é o sonho de muitos violonistas, né? Muitos estudantes de violão. La Bamba é boa. A Jacineia falou, a La Bamba é boa, né? Vamos fazer uma live amanhã, então? Vamos combinar, ó. Bamba, né? Isso aqui eu toquei muito, né? Quando eu tocava essa aqui, depois já vinha o Whisky a Gogô, né? Foi numa festa gelo e Cuba Libre, e na vitrola o Whisky a Gogô. Amei a luz e o som de Johnny River, aquele tempo que você sonhou.
senti na pele a tua energia. Quando peguei de leve a sua mão, amei aluno, tá, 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 tá. O tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se rendeu. A minha fantasia, o mundo era você e eu. Aí você, ó. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Lembra? Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Beleza, pessoal? Então é o seguinte, combinado para amanhã? Amanhã às 8 horas, eu espero, às 8 horas da noite, às 20 horas, claro, eu espero vocês para a gente fazer uma super live. Vamos falar sobre fingerstyle, sobre capotraste, sobre repertório, tá bom? Aguardo vocês, se prepara, já deixa o violãozinho aí na sala, pertinho aí, tá bom? Obrigado pela companhia, pessoal. Corra garantir a sua vaga no meu curso lá. Vamos fazer parte, vamos caminhar juntos. E vai ser um prazer pra mim e vai ser uma transformação na sua vida. Aguardo o seu contato e tamo junto. Amanhã, às 8 horas, a gente tá por aqui novamente. Deus abençoe a vida de cada um. Que vocês tenham um sono super restaurador e super abençoado. Até amanhã, então.